Olá meninos e meninas, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Peter Toys. Eu sou o Peter, eu sou um colecionador de brinquedos e hoje, galera, estou aqui com a coleção completa dos Furbies do McDonald's 2017. Esse daqui são os Furbies Connect, galera, sim. E aqui está o meu Furby dessa nova geração de Furby Connect. Quem acompanha meu canal já viu, já fiz o review dele aqui no canal. E eu fiz também um vlog de uma aventura onde eu fui comprar toda essa coleção de Furbies aqui no McDonald's. Bom, não deu certo da primeira vez, né? Tava faltando um Furby, mas eu vou deixar vocês curiosos para assistirem o vlog que está super legal. Vou deixar o card aqui em cima, então clique aqui no final desse vídeo para assistir esse dia onde eu levei o meu Furby Connect para comprar toda essa coleção. Agora sim, galera, chega de blá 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 e vamos começar com o review da coleção, galera. Bom, eu vou começar com esse daqui. No total são 8, tá? São 8 personagens diferentes dessa linha, dessa coleção. Eu comprei eles separadamente, na verdade eu não comprei junto com o lanche. Antes que vocês me perguntem, tem sim a possibilidade de comprar somente a surpresinha do McDonald's sem comprar o lanche, tá, galera? Então agora eu vou abrir e mostrar pra vocês toda a coleção. Esse daqui, como vocês podem ver, é o Furby preto e o nominho dele mesmo é Furby preto. Está escrito aqui, Furby preto, e agora eu vou abrir, galera. Tantaran, olha só que bonitinho! Olha só que bonitinho, ele é pretinho, o pelo dele é bem fofinho. Os olhinhos dele parece que estão olhando assim para a direita, né? Ele tem aqui essa mesma coisinha que o Furby original tem, as orelhinhas dele são assim, e ele tem a anteninha, assim como o novo Furby. Bom, agora vocês devem estar querendo saber para que serve essa etiqueta tão grande. Essa etiqueta aqui você pode escanear com o aplicativo do McDonald's. Sim, galera, o McDonald's tem um aplicativo super legal, e se você escanear ele utilizando o aplicativo, você libera jogos diferentes para cada um dos Furbies. Esse daqui, então, é a etiquetinha para liberar o jogo com esse Furbyzinho aqui. Ele é assim, bem bonitinho, ele também é um chaveirinho e ele é o primeiro então da minha coleção, o primeiro que eu já mostrei aqui nesse vídeo. Então agora vamos para o próximo, vou deixar ele aqui do lado e vamos para o próximo. Vou abrir agora um desse lado aqui, vou abrir esse daqui, galera. Aqui está escrito Furby cor-de-rosa. Ah, aqui mostra a ilustração do que eu estava falando, olha só. Que tal baixar o aplicativo MacPlay na Apple Store ou Google Play com a ajuda de um adulto? Você pode escanear o ícone que se encontra no seu Furby e descobrir jogos digitais divertidos. Aí aqui mostra a ilustração disso que eu estava falando. Na etiqueta do Furby você escaneia com o seu celular, né, com o seu smartphone, e aí vai ser liberado jogos. Vamos agora para o próximo, que olha só, galera, o rosinha. Ele parece ser mais gordinho do que o preto. Ele é mais redondinho, sabe, mais cheinho. Ele é bem fofinho, o olhinho dele parece que ele está dando uma risadinha. Parece que ele está rindo com os olhos. A anteninha dele está nessa corzinha aqui, roxa. Aqui está o chaveirinho. E a anteninha muda de cor, não nessa coleção do McDonald's, mas sim no Furby original. Toda vez que você toca assim a anteninha dele, ele muda de cor. E por isso que as anteninhas aqui nesses Furby chaveirinhos tem cores diferentes, galera. No caso desse daqui, veio com a anteninha roxinha, e nesse daqui a anteninha está verde. Vamos agora para o próximo, deixar ele aqui. Vou abrir agora um desse lado. Olha só, galera, ele é o Furby laranja. Eu acho que da coleção toda, ele deve ser o que mais se parece com esse meu Furby aqui. Vamos ver, olha só que bonitinho, galera, o Furbyzinho laranja. Ele está com uma carinha, parece que ele está feliz assim, parece que ele acabou de acordar. Parece que ele acabou de acordar e tá feliz, essa é a expressão do rostinho dele. Ele é bem fofinho também, ele não é tão gordinho quanto o rosa, mas ele já é mais gordinho do que o pretinho. Ele é bem bonitinho, as orelhinhas dele são assim, está meio abertinha, como o meu, olha só, vê se não parece. O meu está dormindo, e esse daqui parece que acabou de acordar. Vamos deixar ele aqui e vamos para o próximo. Vou abrir um desse lado agora. Vou abrir esse daqui, que é o Furby violeta. Nossa, galera, ele é bem bonito, olha só a cor dele. Ele é violeta, né? Ele é um roxo, bem bonito. Os olhinhos dele, ele parece também que está recém acordando. Ele é bem gordinho, assim como o rosa. Ele é bem redondinho, galera. A anteninha dele é da cor laranja. Aqui está o chaveirinho. Ele é bem bonitinho, vou deixar ele do lado do rosa. Bom, agora vamos para esse lado aqui. Vou abrir um parecido com aquele laranja, mas eu acho que ele é vermelho. É, está escrito Furby vermelho. Ah, fala sério, olha só, ele está dando uma piscadinha de olho. Nossa, que Furby simpático, hein? Ele está dando uma piscadinha de olho. Ele é magrinho, perto desses dois aqui ele é bem magrinho. Ele é mais achatadinho assim a barriga dele, sabe? Parece que eles estão até um pouquinho mais de pé do que aqueles outros dois. Aqueles dois parecem que estão mais sentadinhos. E esse daqui parece que está um pouquinho mais de pé.
Ele é super bonitinho, uma orelhinha tá bem alta, a outra orelhinha tá mais baixa e a anteninha dele é verde, assim como nesse pretinho aqui. A anteninha também é verde. Vou deixar ele aqui do lado desse e agora vamos para o próximo. Vou abrir esse daqui agora, o Furby azul, Blue Furby está escrito aqui, ó. Vamos abrir, vamos ver o rostinho dele. Olha, galera, que bonitinho. Os olhinhos dele tem estrelinhas. Esse Furby aqui também, nos olhos dele, também aparecem estrelinhas, corações. Aparece até hambúrguer, galera. Quando ele tá com fome, quando ele tá comendo, aparecem várias ilustrações diferentes nos olhinhos. E esse Furby azul aqui parece bastante com esse daqui. Também aparecem essas ilustrações. Ele também parece estar de pé, as orelhas estão bem altas, a antena é roxa e ele é magrinho também. Esse daqui são os mais gordinhos, desse lado estão os mais magrinhos. Ele é muito lindinho mesmo, hein? Bem fofinho. Aqui está a anteninha dele. A anteninha não, o chaveirinho dele. E eu vou deixar ele aqui deste lado, do lado do roxinho aqui. Galera, o próximo que eu vou abrir será esse daqui, o amarelo. O amarelo, como ele se chama? É, Furby amarelo mesmo. Sem nenhuma surpresa. Furby amarelo. Galera, ele é bem gordinho também. E olha só que bonitinho. Nossa, as orelhas dele são bem grandes. Eu acho que ele é o que tem as maiores orelhas. De todos, eu acho que ele é o maior, na verdade. Ele é meio espichadinho pra cima. A anteninha dele é azul, aqui está o chaveirinho dele. A caudinha dele é amarela, é laranjinha, né? Diferente da cor do pelo dele, que é amarela. A caudinha dele é laranja. Galera, ele é super fofinho, parece um pintinho amarelinho. Bem bonitinho mesmo. Vou deixar ele desse lado aqui. E agora eu vou pegar o último, que esse foi o que mais deu trabalho, galera. Sério, quando eu fui comprar toda a coleção, eu comprei todos esses daqui, mas faltava um. Faltava esse daqui que já estava em falta. E ele é o Teal Furby, é o Furby turquesa, galera. Vamos abrir agora o Furby turquesa. Tcharam! Olha que bonitinho. Parece que ele está olhando para essa direção aqui. Está olhando para a esquerda. Aqui a anteninha dele é laranja. O chaveirinho dele é assim. Uma orelha dele está bem para o alto e a outra está apontando para cá. Ele é bem gordinho também. Ele é bem fofinho. Muito bonitinho. A cauda dele é um azul mais escuro. E eu gostei bastante dele, galera. E agora eu vou fazer a pergunta aqui pra vocês. Vou deixar ele aqui, eu acho que todos aparecem agora, pelo menos um pouquinho, mas todos estão aparecendo. Vou deixar de uma maneira que vocês possam ver todos ao mesmo tempo. Vem cá, roxinho, que você tá meio escondido aí. Pronto, agora tá aparecendo aqui. Rosinha, amarelo. Azul, violeta. Turquesa, o pretinho tá ali, o laranja e o vermelhinho. Pronto, vocês estão conseguindo ver todos ao mesmo tempo, né? Então agora eu vou fazer a pergunta. Quero saber qual o preferido. Escreva aqui embaixo nos comentários qual o Furby preferido dessa coleção do McDonald's de 2017, hein? Quero saber qual deles vocês mais gostaram. E agora, galera, eu tenho certeza que vocês devem estar se perguntando: Peter, sempre quando chega um Furby aí pra coleção, você acaba fazendo uma caminha, você faz até roda gigante, eu já fiz balanço pro Furby, eu já inventei várias coisas pro Furby. E agora pra essa turminha nova, você vai inventar o quê, hein? É agora que vocês vão saber que eu vou inventar pra eles uma floresta secreta. Sim, galera, uma floresta mágica, bem parecida com a floresta do aplicativo do Furby Connect. Querem ver? Então vamos nessa! Então, galera, esse foi o vídeo para mostrar para vocês a minha coleção completa de Furby's Connect do McLanche Feliz. Se vocês gostaram desse vídeo, clique em curtir. Se você for novo aqui no meu canal, se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades e não perder nenhum novo vídeo. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau! Ei, você já conhece os produtos da linha Peter Toys? Dá uma olhadinha no site www.playpad.com.br/PeterToys. Tem camisetas, canecas, almofadas, um produto mais lindo do que o outro e tudo com muita qualidade e preços ótimos. Se você comprar algum produto, faz uma foto sua ao lado do produto que você comprou e me manda no e-mail canal.peter.toys@gmail.com.
quero mostrar a sua foto aqui no meu canal. Corre lá no site playpad.com.br/PeterToys.